Portugal tem cerca de 8% de voluntários, a maioria dos quais no norte do país. A Record TV traz-lhe agora um dos bons exemplos desta prática. O projeto nasceu há oito anos por dois alunos da Faculdade de Economia da Universidade do Porto. Diogo Mendes é cofundador da empresa com sede na cidade invicta. Estão cá fazemos, eu vou só formular também, tá para o tá caso estarem claro. com alguma dificuldade. Claro. Aquilo Muito que bom. nós fazemos é ajudamos os jovens do ensino superior a perceber, em primeiro lugar, quais são os problemas das suas comunidades, e depois disso ajudamos los a perceber como é que os seus talentos, as suas paixões, competências, família e amigos podem ser usadas para transformar esses mesmos problemas. A ideia inicial foi ajudar crianças doentes a realizar os seus sonhos. Pequenas ações, como às vezes eu quero ser uma princesa e nós criamos o um imaginário. E o um imaginário é simples, é pôr lá a dançar com o pai, a fingir que um baile real, é trazer um violino, é vestir um, é vestir um fato e ela naquele bocadinho, naquele imaginário, ela acredita que tudo é possível. Na vertente das crianças, há uma parceria com a associação O meu lugar no mundo. Trabalha com crianças e jovens que vêm de contextos Vulneráveis, com o principal propósito de desenvolver competências psicossociais que lhes permitam, no seu caminho, não é? construir percursos de vida mais positivos, que quebrem, de certa forma, com o círculo de, de exclusão e, e, e pobreza em que, no fundo, vivem. Eu faço um apoio ao estudo, ajudo nas dúvidas que tenham, ajudo a encontrar modelos de estudo, orientação e, tanto conversar com eles e perceber como é que está a correr tudo. 37 crianças entre os 6 e os 16 anos de idade integram este projeto. Sair daqui e vê-los com um sorriso na cara é algo que se torna impagável. O projeto You Dream conseguiu ser bem sucedido no programa Portugal 2020 e assim conseguir fundos europeus. Hoje em dia, a Udream pretende mudar a vida de quem está próximo de cada um de nós. Nós, às vezes, estamos sempre à procura de grandes obras, não é? de grandes fogos de artifício para provar que estamos a fazer alguma coisa. E, às vezes, este dia a dia, eu sabia que no terceiro andar existe alguém que pode precisar de uma coisa tão simples como ir ao supermercado, mas é esta disponibilidade e esta generosidade que nós acreditamos que transforma o mundo. Os voluntários são estudantes universitários de 18 e 19 anos de idade. Desde 2013, cerca de 650 jovens passaram por este projeto, que apoia também idosos desfavorecidos. Inês, Daniela e Ana auxiliam a dona Conceição de 90 anos desde março de 2020. Olá, dona Conceição, podemos entrar? Podemos. Olá. Olá. A Conceição fala muito connosco, mal nós chegamos é logo, ai minha linda, minha bonequinha, não cai de género, eu sou a maluca dela, na verdade, eu sou sempre a sua maluca. contamos muito sobre a família dela e também desabafa um bocado connosco, e acho que é só fazer companhia e também aprendemos muito com ela porque são estas pessoas de mais idade que nos ensinam muito. Fazemos várias atividades, nomeadamente jogos tradicionais, que ela gosta muito, mas essencialmente temos bons momentos de conversa. A dona Conceição é uma senhora que adora falar, contar a sua vida e partilharmos experiências. Um beijo que mora ali, assim, eu sou um uma aí, umas meninas muito bonitas à sua procura, e digo eu assim... Onde elas entraram? Elas entraram, gostaram muito de mim, conversei com elas. Uma trouxe-me batata a outra trouxe-me hortaliças, cozer-me. O projeto aqui conta com uma parceria com a Associação Mimi, que apoia 25 idosos no Porto, Gaia, Paredes e Santo Tirso. Se não fossem os nossos voluntários, estes idosos estavam completamente desamparados, sozinhos. Estes idosos são especiais, porque são idosos que não têm qualquer tipo de acompanhamento em termos de assistente social ou então em termos de de apoio domiciliário porque eles não querem, uma opção deles, não, não são acompanhados em centro de dia, nem lá por opção deles. E não têm família. Muitos deles, alguns deles têm famílias, mas por questões pessoais não existe qualquer contacto. E outros não têm mesmo família. A associação trabalha com 30 voluntários que não se limitam a conversar com os mais velhos. Conseguimos ganhar uma bolsa de 400 euros onde conseguimos dar à dona Conceição um fogão. Isto porque normalmente quando nós chegávamos cá, a dona Conceição dizia sempre que tinha muita dificuldade, porque não funcionava bem, demorava muito tempo a cozinhar. E entretanto, demos-lhe também a oportunidade de ter dentes porque a Dona Conceição queixava-se muito que não conseguia mastigar nas suas refeições e tudo assim. E daqui a umas semaninhas vamos poder ver a Dona Conceição aqui já com os dentes todos giraços com um sorriso encantador. Hoje em dia o projeto Youth Dream alargou-se às cidades de Braga, Barcelos, Viena do Castelo, Aveiro e Lisboa e conta com 250 voluntários todas as semanas. Salomé Miranda é responsável por acompanhar e formar os jovens estudantes que aqui chegam. Nós falamos em, em três grandes pilares, que é o, o sonho, a inspiração e o, e o serviço, ou seja, o sonho é, é a capacidade de nós continuarmos a sonhar, de continuarmos a perceber qual é que é o nosso caminho e os, e os caminhos que nos podem trazer mais, mais felicidade, porque acreditamos mesmo que transformar o mundo parte muito da missão de nós conseguirmos ser felizes e fazer felizes, por isso o sonho tem que estar lá. Também da parte da inspiração, de nós conseguirmos inspirar a nossa, a nossa rede de apoio, que é a nossa família e os nossos amigos, a fazer parte desta responsabilidade bonita que é cuidar da comunidade, que é tentar fazer do mundo um sítio melhor. E depois o serviço, que é a nossa, a nossa joia da coroa, de nós conseguirmos servir a comunidade, estar atento a elas, perceber qual é que é, quais é que são os problemas do mundo, quais é que são os problemas que ocorrem na porta ao meu lado. E assim se juntam forças para concretizar sonhos.